Fala galera, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, adivinha onde vou descer antes do canal Raízes da Minha Terra estar nesse exato momento? Se você falou, essa estrada, como que é o nome da estrada? Estrada dos Baianos? Estrada dos Baianos, estou aqui no sítio catarinense com o Paulo. Paulo é proprietário, um dos proprietários, né Paulo? Da família, né? Aqui do sítio. Galera, o Paulo ele trabalha com bicho da seda, né Paulo? Paulo, fala um pouquinho sobre a cria do bicho da seda, como que é feito o trabalho de criar um bicho da seda? Começa e pega na terceira idade, aí trata 3 dias, aí passa pra, aí ele dorme, passa para a quinta idade. Sim. Aí trata mais uns 4 dias, ele dorme 2 dias e acorda e vai para a quinta. Ô Paulo, esse fato, o pessoal vai perguntar, dorme. Explica dorme, por que, que o bicho dorme. Ele dorme, só dorme. Ele coisa e troca a pele. Por que, que ele dorme? Porque ele, o crescimento dele é muito rápido, né? Rápido. Muito acelerado. Ele, então ele tem que parar um pouco. E aí troca a pele. Ele troca a pele, ele sai mais grande um pouco já, né? Sai maior assim. Sai maior. Depois se quando trata na... A larva. Tem a quinta idade, né? Depois vem a quinta idade, que trata mais 7 dias para fazer o casulo. A quinta idade já... Aí ele madura e faz o casulo, né? Aí trata 7 dias, aí madura e faz o casulo. Então galera, eu passando aqui, ó, tá o carro ali, ó. Eu fui até o Patrimônio dos Baianos, vim da Barra Preta fazer o trajeto ali, voltando para Ivaiporã, deixei o carro ali, ó, tá ali. Vi o Paulo a hora que eu fui para lá, vi o Paulo, você me ficou olhando a hora que eu passei para lá, né Paulo? Eu falei, na volta eu vou bater um papinho com o Paulo, mostrar um pouco do dia a dia dele aí. Então galera, o que, que você tá fazendo aqui na roça agora, Paulo? É, arrancando de mão. Mostra a mão aí, Paulo. Mostra a mão. Olha, pessoal. Mão do lavrador. Paulo. É, olha, galera. O que, que ele está fazendo aqui, ó. Vai lá, Paulo. Dá uma demonstração para nós aí. Olha, pessoal. Então, os pés maiores de mato de rubi você está arrancando. E ali tem bastante, né, Paulo? Na rua de carro, que essa aqui você já arrancou, né? Essa aqui eu já arranquei. Olha aqui. Olha aí, galera. Olha aqui, essa aqui, né, Paulo? Essa infestou, né, Paulo? Tem umas manchas. Ali, é umas manchas, né? É verdade. Aí tem a pessoa que vai enxar, tem que parar toda hora. E assim não vai demais, né? Cata aqui, põe carro, vai trocar. Você passou o subsolador no meio, né? Passou o trator, né? No tempo passou, ficou limpo, mas aí faz tempo já. Não vai ter nem contar. Por que que ficou a tua roça assim? Fala pra mim. Você tava contando. Que você vai embora, agora por hora. Você estava catando milho? Catando milho. Catando milho, catou quantos sacos, você falou? 120? Vai dar uns 120 sacos. Mas catou mais lá não, mas 100 sacos lá não, na fazenda Rachaleque. Vai dar uns 100 sacos de milho? Vai dar uns 100 sacos, mas catou. De boiada ou com um palha? De boiada. Você? E meu irmão. Você e seu irmão cataram? Então, você estava me contando que cada 3 sacos de milho, o proprietário da roça tem um. E nós temos 2. E o catador tem 2. Vai dar uns 200 sacos de milho que vocês cataram? O outro já catou já de boa. Já deu uns 100 e poucos sacos. Agora tem mais 120 mais ou menos lá. Ao todo desse tempo que você saiu, catar milho, uns 200 sacos. 250 sacos bruto. Mas o livro vai dar uns 200 sacos. 200 sacos. Qualidade, pureza. Entendi. Que legal, ó, pra você ver. E são outros sitiantes que dão esse milho para vocês catarem, para não perder na roça, né? Porque fica muitas espigas, né? Nasce muito, né? Fica bastante espiga na roça, né? O veneno pega ele. Não pega, é verdade. Para não limpar, não brotar. Tem uns que tem que nem cobra nada. Dá para os caras catar para eles só para tirar o milho da roça mesmo. Para não ficar... E outro, atrapalha também o implemento, né? Passar o plantio, passa na espiga, né? Atrapalha bastante também. E quando nasce meio da lavoura, tem que catar. É verdade, aí tem que arrancar, né? É verdade, um trabalho duro. E quantos... um alqueiro, você falou pra mim, que tem de amora aqui? Aí eu tava perguntando, por que que você... Eu perguntei pra você, porque você não arruma uma pessoa pra te ajudar? Responde pra nossos inscritos. Eu não quero trabalhar mais, né? Não, falou em serviço, enxada, não tem jeito, só no veneno. Você trouxe um caboclo, você arrumou um, foi buscar ele em jardim, trouxe... E daí? Ele tirou meia rua e já foi embora. Nunca mais disse que vai pro Garfia Mata. Ele só começou e já se mandou embora. Foi embora de a pé. Não, levei ele ainda. Você levou ainda? Ainda. Você é muito bonzinho, Paulo. Cara, eu falei, eu vou levar esse cara assim, mas não dá pra deixar, né? Ele embora a pé. Você levou ainda embora? Atrapalhou. Não, além de não trabalhar, atrapalhou você ainda. Você mostra o barracão pra nós, Paulo? Vamos lá? Vamos. Quanto? Só a gente que tá caindo aqui. Ah. Você reformou todo? Ah.
Ô Paulo, a margem de lucro do bicho da seda é boa? Mais ou menos. Ah, melhorou o preço? Tá pegando 5 poucos reais de quilo. Quanto? Mais 30. O quilo? É. Do casulo? Eu estou pegando 26, subiu agora. Aham. Quanto mais o teor, melhor teor de seda, melhor o preço. Aham. Verdade. Ali. Esse aqui é teu também? Esse aí é do meu irmão. Do teu irmão? Esse trigo? O trigo não, o trigo é o cara plantou, ele planta roça. Aí eu quero o cara plantar para deixar a terra limpa. Ah, sim. Mas é isso aí, vamos lá mostrar? Os 150 metros. Então, pessoal, vamos até lá. O Paulo vai nos mostrar lá os barracões lá. Você tem um e tua irmã tem outro, você estava me dizendo? É. E ela trabalha com quem? Sozinha, com os filhos? Não, o meu irmão ajuda ela. A sua irmã é solteira? É casada, mas o marido dela não ajuda quase nada. Se é doente, não ajuda quase nada. Dessa aqui? É, dessa aqui. Ela é casada, mas o marido não trabalha? Trabalha quase muito pouco. Ele ajuda um dia muito pouco, mas é meu irmão que ajuda ela. É seu irmão que trabalha. E você também, você estava me dizendo? Eu ajudo a cortar a mora, só. Aí os outros coisas. Ah, daí é distribuir lá. Mas é cortar a mora e puxar. Para limpar barracão? Não, limpar barracão eu raspo para ela, é arrastada agora. De primeiro limpar no braço. Ah, você arrasta na corda? Agora arrasta. Animal? Trator? Trator. Põe um cabo de ar com as cordas. Aqui é teu, essa mora ou é dela? É dela, aqui é dela. Mas o mais grande que para cima é teu? É dela também. Dela também? A minha da barriga ali um pouco. Entendi. Essa aí é dela. Então o cortador de amora para ela é você. Na eu verdade, você fica o trabalho duro. É eu e meu irmão. Sim, entendo. Meu irmão vai cortar para ela. Esse galpão aqui é o dela? Meu. Teu? Não, meu. Aham. Deve ser um barracão mais velho lá. Vou deixar aqui, nós vamos ali filmar, daí nós desce por lá, pode ser? Pode ser. Posso deixar o carro aqui na frente do, pode. Do carreador? Então, deixa eu dar uma rézinha aqui. Vou entrar e bicar o carro aqui, galera. Depois eu vou lá. Nós vamos até lá no barracão dele. Porque a gente já mostra um pouco do dia a dia do Paulo aí. Beleza. Então, estamos aqui com o Paulo e vou mostrar o barracão dele aqui, né, Paulo? Tá perfeitinho o barracão. É novo, o barracão tem 2 anos. Você gastou 25 mil, você estava falando, para reformar ele? Já está que trouxe hoje. É? Estou pagando até hoje. Aham. Aí 30% que dá renda. Sei. Bom, campeão? Como que é o seu nome, teu irmão? João. Chega pra cá, João. Vamos conversar mais nós um pouquinho. Valdecir Santos, do canal Raízes da Minha Terra. A gente conta a história do lavrador, do agricultor, do trabalho, dia a dia. Ó, tudo bem organizadinho, bem fechadinho. O bom, ele tava aqui, até aqui embaixo. Caiu. Ah, ele vinha até aqui, o barracão? Ah, você diminuiu. É, ficou, era 3 camas, ele fez 4, né? Fez mais curto. Ficou maior com o outro. Ah, você fez ele mais largo? É. Ficou maior, porque o outro tinha 76 metros de cama, cheguei a 83. Ah, de cimento você fez as camas, cara? Agora só faz desse jeito. É só de cimento agora? Agora não faz de morango. Olha, galera, até onde ele planta mandioca. Aproveita tudo o espacinho de terra, João. Hein, Paulo? Aproveita tudo quanto tem espacinho. Aqui é o depósito de amora. Porta correr. Tá danado de arrastar, né? Aí sai com a raça. Aham, mas já tá limpinho, né? Aí tem que passar o cal no. Tem que passar. Não, dia vai pegar bicho. Antes de receber o bicho, tem que. O sistema legal que você fez lá, aquela portinha lá. É pra arrastar. Aí marra aqui e não arrasta. Reparte duas vezes e arrasta lá já. Você trata assim? Ou assim de comprido? Assim de comprido. É que ele entrelaça tudo, um galho no outro, né? Aí tá de comprido e põe barra com as costas atravessadas, né? Aí marra no pouco, passa o cal de aço assim. E sai tudo pra lá? Aí arrasta duas vezes, quando isso não arrasta. Arrasta uma metade primeiro, depois arrasta outra metade. Rapaz, bem feitinho o barracão. Bem feito, ficou muito bem feito. Ficou, parabéns, Paulo. Tá susto. O barracão é fraco, da minha irmã é bem mais fraco. É, mas é o tal negócio, ali é a peladeira. É. Peladeira diferente. Essa aqui já passa, aqui já saiu.
Não é que nem aquela antigamente aqui, enfia a cartela aqui, já não precisa tirar no pente. Aqui, ó. Aqui estilo casulo. Não é igual antigamente, no antigamente pente. Antigamente põe o pente. É, no pente. Agora você gira aqui, aí. Ó, aqui é. Aqui liga na tomada lá, né? Vai rodando aqui, ó. A mão aqui vai passando aqui, né? Casulo sai lá. Já sai pelado. Já e, sai. A tela sai, sai embaixo? Olha. Cartela, a cartela sai aqui pra frente, aqui. Vamos puxar aqui, ó. Pega, puxa, sai aqui, ó. Como funciona? Faz uma pra nós ver, Paulo. Assim, por favor. Pega uma lá. Só eu mesmo pra te arrumar dor de cabeça, né, Paulo? Não quer que sair não, hein? É, pra você ver. Ele não quer vir pro vídeo, não. Aí, agora saiu. Tem que ligar aqui pra passar. Ah, tem que ligar? Ah, agora sim, ela ergue a plataforma ali, pensei que era... Eu vi aí e falei, mas como é que esse casulo vai passar aí? É mais prático agora, Paulo? É bem mais fácil, né? Rapaz do céu! Gastava 2 dias pra tirar, agora não tira um pedaço de... Puxa ela mão um pouquinho. Isso aí, deu. 3 pessoas. Aham. Mais pra cá. Escapou a correr. Escapou. Tem que desinfetar também? Aham. Olha, mano. Que show, cara. E o casulo vai caindo no saco aqui. Aham, cai aqui embaixo o casulo. Rapaz, que troço bem inventado isso aí, ó. Gastava em 3. Depois de passar outro dia na peladeira. E agora não, agora passou e já sai feito. Não gasta nem um dia, então. Esse aí já tira e já pela o casulo. Rapaz do céu, que troço bem inventado. Aí vai rolando. Daí é só cortar e... É só cortar e tirar aquele excesso de pelo que vai enrolando ali. Rapaz, que bacana essa máquina. Parabéns. É, essa invenção é da Bratac. É da Bratac, é. Mas eu tenho uma melhor que custa. Essa custou, aquele tempo, custou 1.300, parece. A outra é 6 mil, mas a outra não precisa limpar. A outra... Essa aí tem cada uns 12 quilos que tirar, tem que cortar. Sim, sim, tem que cortar e tirar. A outra tira tudo isso, hein? Ela faz tudo sozinha? Faz. Rapaz, que interessante. 6 mil, aquele tempo que sabe, hoje custa mais, mas 6 mil. E é um investimento que... É um investimento que compensa, né? Compensa porque... Olha a mão de obra. Eu pagava 4 companheiros. No preço de hoje vai dar 340 contos. E hoje só o 6 mais... Você e teu irmão faz. Gastar 6. Vocês trabalham a família aqui? É o seu e teu irmão. Meu irmão ajudou a cortar a mora. E ajuda a tirar o casulo também, né, ajuda? Ajuda a fazer o processo de... Aí abaixar os bosques também tem que ser em 2, né? Aqui não tá arrumado direito, mas tem um guincho, né? Agora tem que ser e tem. Ah, ela abaixa com tudo? Abaixa, mas no meu não arrumei de certo pra abaixar. Ela é baixar tudo é na mão, mas se arrumar mesmo, dá pra descer aqui, não precisa ir de... Entendi, é verdade, tem 2 bambus ali, que esse bambu que serve como... Tem uma rondana, né? Tem 4 guichos. Aham. Tem 2 ali e 2 lá. Cada cama tem um guicho. É? É verdade, ó, tudo... Ah, não, eu vou até filmar pra mostrar. Como é que pode, cara? Bem... Bem ideado, cara. O guincho é esse aqui? É esse aqui. Olha. Tudo automático. Tirou, abaixou aquela alavanca ali. Tá muito adiantado, para tudo. Rapaz, parabéns. Mas é verdade, tem que facilitar a vida do... Quer dizer, trazendo, trouxe o carrinho para tratar do bicho. É o carrinho aqui, põe aqui, ó. Até fez essa cama que eu pus. Nessa não fez, essa fez verdade. Tem que derreter. Uhum. Um carrinho aqui, outro lá. Aí trata de um lado do outro aqui, ó. Fica só beiradinha para tratar. Aí o carrinho só corre aqui em cima. O carrinho corre aqui em cima. Mas não trouxe, trazendo, não trouxe. Ah, vai trazer ainda.
capaz de fazer chama. Rapaz do céu. Aí você vê a mora lá, né? E leva lá embaixo pra tanto. Vai lá embaixo pra você carregar a mora. Assim. Ah, hoje tá mais fácil então trabalhar. Bem mais fácil. É isso aí. Eu tô com 8 carros de bicho. Eu tô com 8 carros de bicho uma vez. É, pô. Quase dormir. Ah, abandonei. Agora, mas é o seguinte, se não melhorar, ô Paulo, se não melhorar a vida do agricultor, facilitar, o agricultor abandona. Porque é muito sofrimento para pouco retorno. Agora, hoje não. Hoje você diz que está tendo um bom retorno, está vendendo bem, e é como se diz, a remuneração é melhor e a comodidade. Eu quero um arqueiro só de terra. Arqueiro é uma quarta. Eu tenho uma quarta de planta roça, mas que eu usei. Se eu for plantar soja, não dá, né? Não soja, dá, verdade. Vai dar o quê? Vamos um pouco de 250 sacos. A 200, quanto dá? 30 mil. 30 mil. Bruto. Mas eu gasto, se eu for pagar tudo, vai metade embora. Sobra 15 mil. É duas tiradas de bicho. Pouco mais. Já tiro um pouco mais de duas tiradas de bicho. Gasta um pouco, não. Na hora gasta um pouco. Gasta com adubo. Eu pago um pouco pro meu irmão, né? Ajuda, para ajudar, né? Sobra uns 5, 6 mil. Tranquilo, limpinho. Isso é importante, isso aí. Paulo, obrigado por ter atendido a gente. Parado no teu serviço lá e vindo aqui no barracão mostrar pra gente aqui o teu barracão. Gostei de ver, cara. Mudou muita coisa de quando eu trabalhava. O barracão foi muito bem feito. Viu? Era tudo na mão, era, cara. Esse pé direito aqui é aplicado no chão. Uhum. Desceu. Agora aí cortou coisa aqui, ó. Aqui, ó. Isso não acaba nunca. Não, isso não nunca. Deve mais de duas idades nisso aqui. Verdade. E aí, assim, não tem como descer. É isso aí. Dá um joinha pra nós lá, pô. Isso aí. Um abraço, galera. Valdecir Santos, do canal Raízes da Minha Terra aqui. Barracão de bicho da seda aqui do Paulo. Aqui é patrimônio dos baianos aqui, o patrimônio dos baianos aqui no sítio catarinense, pessoal. Um abraço a todos. Se inscreva no canal, venha fazer parte dessa família que só cresce. Olha a vida boa aqui, ó. Olha aí, galera. O Evangelho vai gostar. Oi? Hã? O Evangelho. Os cachorros deitados aí dentro. Não pode? Não pode, é verdade. Ó. Bem forgado aqui. Fresquinho aqui dentro, né? É isso aí, galera. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir.